Pessoal, vamos falar da situação complicada do governador de Nova York, Andrew Cuomo. Tá? Ele está, está ele sendo acusado de uh, abuso sexual e o Joe Biden pediu para ele renunciar. Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida pelo grande Sir Owen Williams, o um engenheiro. Hoffbar RJ. Karina, deixa eu ver o Pedrinho. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo nossos vídeos. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixa o seu like. Se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, é, lá nos Estados Unidos, vocês sabem, a, a resposta à pandemia foi bastante diferente de estado para estado. Alguns estados foram bastante rigorosos, como Nova York, né, o estado do Andrew Como e a Califórnia, do Gavin Newsom. Outros estados tiveram uma resposta mais leve. É, a Texas, Flórida, tipicamente tiveram lockdown também, mas foi muito menor e coisa e tal. E logo levantaram o lockdown e não fizeram novamente enfim foi muito desigual a resposta à pandemia apesar de que no final das contas os números de mortos por milhão não foram tão diferentes assim bom o fato é que é, o prejuízo econômico foi bastante diferente nova York particularmente sofreu bastante com a economia de nova York sofreu bastante com o lockdown é, vocês sabem lá eles fizeram lockdowns Rigorosos que duraram muito tempo e depois, agora em 2021, retornaram com o lockdown novamente. Ficou tudo fechado por um grande tempo, né? Foi uma coisa que, inclusive, gerou muitas críticas, porque o próprio governador parece que andou fugindo do lockdown dele, né? Mandava todo mundo ficar em casa, mas ele mesmo foi pego eh, fazendo algumas atividades aí. O Gavin Newsom, da Califórnia, a mesma coisa, foi pego num restaurante, coisa e tal, numa época que não poderia ter restaurante funcionando, mas enfim. O pior problema disso é que é, a pandemia acabou atingindo Nova York de forma muito severa. Não só por conta desses lockdowns é, extremamente rigorosos, mas também porque é, a própria, o próprio fato das pessoas começarem a trabalhar de casa, isso fez uma mudança que prejudica muito cidades grandes. Nova York, vocês sabem, é a maior cidade americana, né? É, então, o fato de muitas pessoas poderem agora é, trabalhar num lugar mais afastado das grandes cidades, é lógico, não é todo mundo que quer morar longe de grandes cidades, tem gente que gosta de morar em cidade grande, coisa e tal, mas criou-se a opção, a pessoa tem a opção agora de morar numa cidade mais no interior e continuar trabalhando numa empresa grande é, via teletrabalho, isso é uma coisa que se tornou uma realidade nesse meio tempo, né? e isso prejudicou muito Nova York Nova York viu uma fuga de muitas empresas de muitas pessoas e é, é lógico esse lockdown atrapalhou mais ainda muitos restaurantes quebraram muitas empresas preferiram sair de lá né? é, uma, alguns YouTubers que moram lá em, em Nova York estavam falando que tipo, Nova York é uma cidade extremamente cara para se morar é uma cidade que tem um monte de coisas ruins a única vantagem que tem de você estar em Nova York é você ter bons restaurantes ter boas empresas por perto, ter boas oportunidades de negócio e coisa e tal. O, o lockdown tirou essas coisas. Então, na verdade, só tinha lado ruim de Nova York, não tinha nada de lado bom na cidade, e muita gente realmente acabou saindo da cidade. É né? lógico, muitos saíram e, com o fim da pandemia, tendem a voltar, mas é, muitos saíram e vão acabar não voltando mais. Né? Eu acredito sinceramente que. Essa questão de mudança para teletrabalho foi uma coisa que veio para ficar. Tá? Aqui no centro do Rio de Janeiro, também, eu fico até assustado. Eu, eu trabalhei muitos anos no centro do Rio, sempre foi uma, um ritmo frenético milhares de pessoas na rua, andando para cima e para baixo no horário do expediente. Você vai lá agora, meu amigo, está um deserto aquilo lá, tem meia dúzia de gente, camelou, um ou outro camelou na rua, acabou, não tem mais nada. Realmente é, é impressionante. Cidades grandes foram muito atingidas com esse lockdown. E muita gente critica o, uh, o Andrew Cuomo por esse tipo de coisa. Mas, agora que a doença parece que está acabando mesmo, a maior parte das pessoas já está vacinada por lá, a coisa está chegando no fim, o Cuomo agora está pedindo para os, vo os negócios voltarem para Nova York, coisa e tal, e a verdade é que não está tendo muito sucesso nisso, não. Muita gente está culpando ele pelo desastre econômico que está acontecendo na cidade. Lembra? O número de mortes ficou mais ou menos o mesmo, o número de mortes por milhão de habitantes... Ficou mais ou menos o mesmo que do Texas, da Flórida, da Califórnia. Mas a economia, meu amigo, a economia sofreu. O cara tá tentando fazer as coisas voltarem e não está conseguindo. Isso gerou um movimento muito forte contra ele, tá? Não chegaram a pedir um recall formal, porque é, é, a, a Nova York é um estado extremamente democrata, é um comunistão aquilo ali praticamente, então não haveria chance de qualquer forma, né? Mas, porém, contudo, todavia, investiga muita gente está culpando ele por esse problema. Muita gente está culpando o Andrew Cuomo pela uh, desastrosa gestão da pandemia em Nova York. Essa coisa de fechar tudo quebrou a economia do Estado e não melhorou em nada a saúde das pessoas. Agora que a doença está passando, a, a visão das pessoas está se acalmando, as pessoas estão olhando para a coisa de forma mais objetiva e estão percebendo o problema, né? Bom... O fato é que não conseguem tirar ele com um recol, porque eh, os democratas têm muito apoio por lá, mas conseguiram achar aqui um assédio eh, sexual, coisa e tal. É impressionante como isso é uma coisa considerada muito ruim lá nos Estados Unidos, né? Eu fico me perguntando se aqui no Brasil é o equivalente à corrupção aqui no Brasil. Né? Aqui no Brasil também se acusa de corrupção, pode não ter nada, mas você já mancha a imagem da pessoa só de acusar ela de corrupção. Lá nos Estados Unidos é o assédio sexual, né? Enfim. Lógico, se ele fez isso, está é, mais do que certo de ser culpado por esse tipo de coisa, é um absurdo, não tenha dúvida. É, mas, segundo as investigações, ele assediou sexualmente 11 funcionárias e ex funcionários do governo estadual, nessa gestão dele, tá? enquanto ele estava governador lá de Nova York. Né? E aí está surgindo uma pressão muito grande é, para que ele é, faça a para que renuncie. Né? O próprio Biden. É, pediu para o governador Andrew Cuomo para é, renunciar, para é, renunciar depois de reportes de é, assédio sexual, né? Repara a importância disso daqui, né? O Biden é dos democratas, é do mesmo partido do Andrew Cuomo. Eles são em tese é, aliados políticos, né? O Andrew Cuomo ajudou na eleição do Biden e agora o Biden está pedindo a renúncia dele. Ou seja, essa coisa está ficando muito ruim. Por onde eu como mesmo. Se ele vai renunciar ou não, eu não sei. Certamente é, é, é uma pressão grande que está vendo para a renúncia dele. Talvez, muito em parte, é, veja, eu não estou querendo fazer pouco das alegações de assédio sexual, não. Isso é uma coisa terrível. Se ele está sendo acusado disso, tem que ser investigado e coisa e tal, não tenha dúvida. Mas me parece uma coisa, uma acusação muito conveniente para a hora. Repara, muita gente está culpando ele pelo pelo, pela tragédia que foi a gestão da pandemia lá em Nova York, né? E uh, o pessoal quer tirar ele, talvez até justamente para tentar uma, um fresh start, né? começar de novo isso daí. Com a renúncia dele, saindo ele de governador, entrando um novo governador, pode ser que as pessoas vejam com melhores olhos retornar para Nova York, as empresas resolvam retornar para Nova York. Eles estão tentando salvar a economia da cidade, me parece o que está acontecendo aqui. Até o Biden pedindo a ele para é, renunciar. É uma coisa bastante forte, viu? É uma coisa que realmente. Não é brincadeira, não. O próprio Biden, vocês sabem, foi acusado de assédio sexual nas eleições, mas era uma coisa que aconteceu em 1900 e não sei quanto, lá atrás, né? muitos anos atrás. Essas, essas acusações contra o Cuomo são recentes. né? Mas, como eu disse, é muito conveniente esse horário. Ou seja, o que parece realmente é que o pessoal está querendo tirar o Andrew Cuomo para tentar trazer os negócios de volta. E o mesmo problema está enfrentando o governador Gavin Newsom lá da Califórnia, que foi outro que também teve lockdowns terríveis, a gente chegou a fazer alguns vídeos aqui, trancou tudo, coisa e tal. E como eu disse, o resultado foi mais ou menos o mesmo de Flórida, Texas e outros estados que não trancaram nada, mas a economia sofreu, a economia sofreu muito. E lá eles conseguiram fazer uma eleição de recall é uma coisa muito bacana que tem lá nos Estados Unidos não tem no Brasil se determinado número de eleitores se juntar e conseguir assinar a ficha coisa e tal você tem uma eleição para é, perguntar se o cara deve continuar ou deve ser expulso é, do, do cargo de governador é como se fosse um impeachment iniciado pelo povo né é, me parece uma ideia muito bacana então é, isso passou eles conseguiram as assinaturas de forma que já está marcado para dia 14 de setembro agora vai ter a eleição do recall do Gavin Newsom é outro que está sendo muito criticado pelas medidas que tomou na pandemia. O recall é especificamente sobre isso, é sobre a forma como ele tratou a pandemia no estado da Califórnia. Né? Bom, e o que se tira desse assunto é justamente isso. Fiquem tranquilos, essa pandemia está passando, está chegando ao final, e depois que passar, né, que ela passar, que chegar ao final, que o povo não estiver mais com medo, as pessoas vão olhar para trás e vão saber julgar de forma Bastante justa o que aconteceu nesse período, o que quem fez o certo quem fez o errado. Se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda e ajuda também a causa da liberdade, pois o YouTube vai passar a recomendar mais os meus vídeos e vídeos com temas libertários para você e para outras pessoas. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado de novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https barras ancapsu clicar lá em sugerir uma pauta, colocar o link da notícia, pode acrescentar alguma informação se você quiser. Eu agradeço a todos que nos ajudam a fazer este programa.